My name is Angela Esau. Welcome to Life Forever Fit, and I'm so glad you stopped by to check this video. I'm going to show you here today a lovely moment I had with my dear aunt and my cousin back in Brazil this past July. So it was really fun to be there. I was for a visit in Brazil, and this lady here, her name is Edith, Tante Edith, that's how we call her, and there is Deborah, my dear cousin, and so she is 83 now, she is 84 years old, and Deborah takes care of her, and I definitely went for a visit two times, that's how close we are. So she definitely wanted to make lunch for me, she just so wanted to make lunch for me, and I almost didn't make it, my time was running short, but at the end I just squeezed you know, a date with them, and we had lunch together, and she wanted to make this rice dish called risotto. So it was just so delicious, and I said, you know what, let's just make a big deal out of this, let's just make her cook this. And of course she kind of didn't cook a lot of it, but Deborah did. So together we kind of came up with this delicious dish, and I want to show you how to do it. Maybe you can try to do it as well. It's really not difficult at all. It's kind of like a one pot type of thing, and it turns out to be really delicious. So I hope you enjoy the video. So the video is really kind of trilingual. I speak in English a lot there to kind of let you know what's going on, but we also speak in German, we also speak in Plattdeutsch, and we also speak in Portuguese, so it's all a little mixed up. So subtitles will be in English for sure. So if at some point you get a little lost, oh boy, I'm sorry. That's the way it is. We kind of like speak four languages sometimes all at the same time, and that's what makes it so fun. And please subscribe to this channel. I try to put more videos here on a regular basis about fun things to do, fun things to cook, and fun ways to get fit. So here we go. Oh boy, we kind of grew up together, you know. They're kind of like almost sisters. Anyway, so today we're doing. Yeah, she takes care of her mom. Isn't she adorable? Oh. I don't have one to take care anymore, but. Você nem quem vai cuidar de mim depois. Ah, isso Deus vai dar. Ah, não se preocupe com o que não chegou ainda. É. Né? A mãe ainda teve a sorte de ter uma filha que cuidasse dela, né? I know. Oh, dear. Here we go. Hello. Hello, hello. Ah. Tudo bem? All right. This is Tante Edith. Yeah. She's my mom's sister. Yeah. Tante Edith. This is Angela. Uh-huh. Wie alt bist du jetzt, Tante Edith? Oh, ich bin schon alt. Du bist schon alt, ja? 83. So, Tante Edith macht uns heute mal ein Risotto. Sie wird uns das mal ganz schön beibringen, wie das macht. Muito bem. Estamos na casa da Tante Edith hoje. Aqui a Tante. Oh, de carne? Oh, não. Tante Edith e Débora, hoje vão fazer um risoto. Minha tante, ele é especialista em risoto. Ele sabe o que é risoto? She's asking if we know what risotto is. It's a rice dish. Anyway, it's good. So, here we go. Quanto de carne que você pôs lá dentro? Meia flecha. Mais que um quilo. Mãe, vai dar bastante. Vou pôr arroz ainda. Vou pôr um monte de coisa. Tem o arroz de verme com esse visite. Vai pôr cenoura. Tante, ele da gente também não tá cozinhando com um batalhão, né? Alright, now the chopping starts. There goes the onion. Das muss nicht. Muss jetzt Öl. Oh, você que fez o borscht, Andy? O borscht domingo? É. Misericórdia, fiz um borscht, nunca fiz algo tão grande. Do panelão, oh, nossa. O panelão de borscht aquele, meine liebe Güte. Zum anderen fogão hier, credo, como é que fala fogão? Herd. Okay. So, was machst? Nimmst das... Nimmst das Fleisch und bratest das an? Ja. Ja. Nicht einfach. So, fängt man an. Ganz einfach. Ja, aber das schmeckt immer so schön. Alright. So, dafür braucht man Schinken. Das Hühnerfleisch. Ah, das wird... Das ist die Deborah. Say hallo, Deborah. Hi. Was ist das? So. Alho. Que você colocou dentro? Por enquanto ele vai dar uma fritadinha. Dei uma fritada bem boa primeiro, vai dourar um pouquinho o frango. Aí eu vou colocando os temperos. So first thing you have to do, you have to brown the chicken. Yeah.
Ja, schön braun machen, ja? So, Tante Edith, wie viele Jahre hast du Risotto gekocht? Mensch, 83 Jahre. 83 Jahre, das kann ich mir vorstellen. 83 Jahre nicht ganz. Ich war damals noch klein. So, setz dich mal hin. Ja. Da, schön. Dann wartet man, bis das Fleisch fertig ist. Das wollte ich nicht. Oh, das wird auch so. Das mal wieder. Wie viele Tassen Reis? Wie viele Tassen Reis? Na, ich glaube für, mal sehen. Meinst du 3 Tassen Reis? Ai, ja, ja, ja. 2? Das ist doch wenig Fleisch. 2 Tassen Reis? Weil der offen ist. Okay, 2 Tassen Reis, auch meisten. Tante Edith mögt das mit sehr viel Fleisch. Ja. Sehr viel Fleisch. Ich will Tante mehr Fleisch. Ach so, wir machen nicht so viel, weißt? Es ist ja nur uns 3 hier. Na, wenn du für deine Familie immer kochend hast, wie viele Tassen würdest du dann tun? 6, 7? Wenn ich 7 für ihr Kinder habe, dann reichen 2 Tassen. Das würde nicht mal zureichen, ne? Naja, das röchelt hier schon sehr. Hast du da schon Salz reingetan? Nein. So, na Debis. Está cortando alho e agora é hora de temperar o carne. O carne, nós tem, eu tô falando mal. O carne triste, viu? Vou colocar um salzinho aí. Aham, salz und pfeffer. Ah, so, so, da gibt's das Salz. Wie viel weiß man nicht? Man schüttet das nur so einfach rein. Não põe muito, porque depois vai mais uns temperinhos, tá? Mais uns outro tipo de sal. Então ela pegou assim uma mão cheia, né, Zoine? Cunhadinha, né? Meio pouco. Põe mais um pouquinho, vai. Quantos alhos vai pôr dentro disso? Ô, Renato, tua mãe reclama, viu? Tanto de alho que ela põe lá dentro. Fica um gostinho tão bom. Ai, alho é uma coisa maravilhosa. Aqui, agora é a vez da cenoura. O alho está trituradinho. Você quer que eu coloque essa cebola e alho dentro do panelão lá já? Ah, pode ser. E mais tarde eu coloco tomate, cenoura. Isso, ok. So here we go. Da kommt die Zwiebel. Ja? Não. Ainda não? Não tá no ponto ainda. Ai, ela gosta de queimar a carne quase. Tem que queimar, senão fica muito... Não, mas não tá queimando ainda, não. Tá muito babado. Muito doura. Schön anbraten, né? E a cenoura ralada? Um tomate e uma cebola ralada. Você coloca pimentão? Não. Não, né? Aí já tô começando a esquentar 5 xícaras de água, com água fervente no risoto. Ah. Assim, vamos dizer assim, para 2 xícaras de arroz, coloca 5 xícaras de água, sempre um pouquinho mais que o dobro. Uhum. Né, para ele ficar bem suculento. Às vezes tem que adicionar até mais água, para ficar bem cremoso. Não acredito. Aí depois vai fazer na tua casa, risoto? Vou. Vai ficar igual. Aí eu vou dar o nome da minha receita de risoto. A galinhada da Débora e da Tanta Edith. Que mal, né? As galinhadas da Tanta Edith e da Débora. Ai, que bonito. E aí, tá ficando marrom já? Não. Ah, nós vamos, né? Demora. Tem tempo, irmão. Um Topflappen. Upla, vamos achar um Topflappen, então. Cadê um Topflappen? Ah, que bonitinho. Só o chão. Esse aqui foi sua mãe que fez ou minha mãe que fez? Nem sei. É, tem cara. Uma ou outra? Tá. Uhum. Mas vai ser schön heiß, já? Aí põe aqui também um pouquinho, ó. Que você deve conhecer. Se chama... O que é? Curry. Que dá um gostinho assim na Fica gostoso. Ah, o curry ele dá uma amarelada na comida e dá um gostinho legal. Yep. I'm a slave! That's your cheese nick man! Knoblauch lemon! No, it's Knoblauch and Zeppler.
aqui tem uma boa pena. Tem. Aqui tem hora. Não, pode. Lá vai a cebola e o alho. Zap e mova da rana. Ela tá com pique hoje pra cozinhar, né? Ela falou que ia me fazer um risoto e tá fazendo. Cumpriu com a palavra dela. Hã? Ó, mas tá ficando escurinho aqui embaixo. Tá bom já. Deixa eu queimar. Não. Vou queimar meu risoto. Mas que eu vou comer depois. E no finalzinho, quando o risoto estiver quase bom, aí põe queijinho ralado e um champignon dentro. Fica uma camara. É muito bom. Oh my gosh. That's delicious. So you put some parmesan cheese and some mushrooms. Na verdade, você pode colocar requeijão cremoso se você quiser. Ah, é? Pode colocar até cream cheese. Cream cheese. Fica a critério. Requeijão. That stuff you are all free to put in at the end. É. That's pretty cool. Esse é o ponto certo. Nossa, tá uma meleca mesmo. Olha que bonita. Cara, tá douradinho, ó. Tomate, cebola. É bem escurinho, assim, com tipo, molho, assim, já pode colocar o arroz dentro. É, mãe. Uma xícara. Uma xícara, duas xícaras. Viu certinho, ó. Duas xícaras, ó. Tá bom. Pronto, então. Fica mais demorando um pouquinho. Pronto. Duas xícaras de arroz. Aí misturando aí, mãe. So, los geht's. Na, tanto aí, get best all made. É mamãe. É ti, é mamãe. É, tá tudo isso aqui, ó. Ai, pronto. Tô, acabou. At her. She says she's always tired. She doesn't look like she's tired. Senta, mãe, senta. Deixa baixo aqui, ó. She doesn't look like she's tired at all. There we go. Sit down, my dear. Ai, que amor. Aqui, Dani. Aqui são mais ou menos 5 xícaras de água que eu coloquei. Ah, ok. Ou seja, você tinha fervente. 2 xícaras de arroz, mais ou menos, né? E 5 xícaras de água. Provavelmente vai precisar um pouco mais ainda. Então é o dobro mais um tanto. Beleza. Eu vou tomar fervura, né? Sim, tem que ter bastante água pro risoto. É que senão fica muito seco, né? É, fica seco e depois também tem que sobrar um pouquinho de água. Antes de desligar, sempre dá pra deixar um pouquinho de água, daí desliga. O negócio vai deixar cozinhando aí quanto tempo será? Ah, até o ponto assim de ainda ter um pouquinho de água, tem que ter uma cremosidade assim já pra desligar. Dá uns 20 minutos, né? É, mas eu acho que vou ter que colocar um pouquinho mais de água. Mas aí dentro? Isso aqui é um sazon, tempero de carne, assim, na verdade é um caldo quinoa moído. Um caldo quinoa moído. É, ele é um pozinho. Mais sabor carne. Ele dá, ele dá um sabor bem gostoso, assim, né? Sal que nem sal, né? E fica com uma cor bonita também. Aprovado. Porque estou babando na colher. Não vou colocar e colocar. Imagina. O que que tem? É, tá, entendi. O que que tem? Mas quem vai ver o vídeo vai ficar com nojo. É, vai ficar com nojo. Não. Depois, quando a gente não faz vídeo, a gente faz o que quiser, tá? Ai, pode que parada. Ah, isso. Eu treino assim mesmo aqui. Ai, que barato. Esse aqui vai no YouTube, tá? Esse vai no YouTube. Aí coloca, mostra o caldo quinoa, né? Um caldinho. Caldo quinoa. Muito bom. Esse é um risotinho. Pois é. Por isso que eu tô colocando. Esse é um risoto, né? Colocando uma tableta de caldo. Bota o quinoa, né? Hã? Bota. É, mas que tu vai bastante. Ou seja, água. A água assim é meio de olho, né? É, tem que ficar meio de olho tipo... assim. Agora eu vou deixar ele ferver. Então você aqui, colocou aí já quase uns 6 copos de água, né? É, eu acho que mais. Ali eu primeiro coloquei 5. Eu acho que eu tenho 7 já. É, daí agora deixa cozinhar. E tem que ficar de olho pra ficar bem úmido. Bem molhadinho. Risoto, bem molhadinho. E não queimar o. Como é que você faz pra não queimar a parte. Assim, o. O fundo da panela? Ah, de vez em quando eu vou misturando sempre. Pra não grudar muito embaixo, né? Aí eu vou misturando, misturando. Quando eu ver que dá uma consistência assim gostosa, cremosa, com um pouquinho de água eu desligo já. Aí deixo pra descansar uns 5 minutos.
Aí demisso, né? Eu coloco o champignon, o queijo ralado e deixo descansar uns 5 minutos. Então agora aqui vai pelo menos uns 10 minutos, né? Mexe. Pode até desligar já, porque daí ele já... O arroz já cozinha? Já. Mas não tá muito molhado, não? É assim que tem que deixar? Molhadão? Eu deixo molhadinho assim. E daí você deixa ele parado? 10 minutos, é. Paradinho. Ah, ou seja, você desligou, tá molhadésimo ainda. Põe os cogumelos dentro. Põe o queijo. Ah, queijo ralado, queijo parmesão, né? É, uhum, fica queijo parmesão. Ah, pode tacar queijo parmesão nesse negócio aí que vai ficar muito bom. Yum. Olha, ai, Débora. Deixa ela paradinha aqui agora. Então você deixa agora assim tampado uns 10 minutos? É. E daí tá pronto. Tá pronto. Olha, que 10, hein? É, panelão velho, isso daqui eu conheço desde que eu era criança. Sério? Eu acho que sim, viu? É, já tem faz tempo mesmo. Ah, mãe, isso é um artigo de museu. Um negócio aqui para trazer para Zo, zati molhan. Yo, na verdade. Yeah, that's why I came for, né? Foi para isso que eu vim. Lá vem o risoto. Tanto ele tá pronta já. Suquinho. Das riecht schon sehr gut. Da kommt er. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Tampando. Opa. Visita principal. Ai, que bonito. Vai, abre aí, vê se fica bom. Que beleza. Sim, vou buscar. Muito bem, Tante Edith. Has es geschafft. Yeah, right. Quem mais fez pra gente, mas tudo bem. Mais nove. Ah, mãe, é uma ajudazinha. É mole e chapa. Jo, olha. Isso mesmo, já tá pelando esse negócio. Tem bastante carne, falei que tava suficiente, ó. So I hope you enjoy it and try to make it yourself and tell me how you liked it. So take care and please subscribe to this channel. I try to put more videos here on a regular basis about fun things to do, fun things to cook, and fun ways to get fit. So here we go. Take care.